O Dia dos Pais, por que que vende menos que o Dia das Mães? Não é que o pai seja menos importante, mas é que o homem, ele gosta menos de doce do que a da mulher. Em sua maioria, não estou dizendo que são todos. Em sua maioria, os homens comem menos doce. Então, a ideia é, para o Dia dos Pais, brigadeiro mais bebida. Aqui no Dia dos Pais, eu vou colocar um whisky, um Jack Daniels, uma cerveja. Qual bebida de homem mais, Diogo? Ai, não sei. Um gin tônica, Cara, vodka, uma conheci essa. taça, um copo de cerveja, algo que remeta ao que os homens mais gostam, né? Os pais mais gostam. Além disso, as barras recheadas. Pode ser junto com a bebida também, né? Cachaça, pinga, olha. Pode fazer um kit, inclusive. Olha só que ideia.